Para tudo, que ela chegou. Ela chegou, mas ela chegou num estilo. Vem pra cá. Vem cá que eu quero mostrar o look Eu do vou dia dela. desfilando, então. Vem. Olha o look do dia Ai, de Jesus. Moema, a nossa chefe aqui de coisas. Ô, gente, presta atenção no corpo dessa mulher, que ela emagreceu quantos quilos, Moema? 56. 56 quilos ela emagreceu, tá? Tá bom pra você? Olha aí. E agora ela faz comidinhas naturais pra deixar a nossa vida mais leve. E manter, né? E manter o shape. Porque não é assim também, né? É muita fome também que a gente passa, né? Você passa fome? Passa vontade. Vontade. É que Fome não. fome é diferente de É, vontade de passa comer, né? vontade. Vontade a gente tem de tudo, A gente né? tem vontade de comer aquele Ai, tem brigadeiro, vontade né? de comer tudo. Aquele bolinho. Tudo. Mas a gente passa, a gente pula. A gente Daí pula, pula. pula. Primeiro, Entendi. parabenizar pelos 2 anos de programa. Parabéns, Obrigada! parabéns. Espero que Obrigada, obrigada. perdure por mais 20, 30, 50 anos. Amém, E que estarei fiquemos aqui. assim, Hebe e Palmeirinha. Ai, gente, a rainha, ó, a rainha da TV, a Hebe e a Palmeirinha. Eu sou demais, né não? 50 anos e a Palmeirinha, ó, né? O que que você acha? Achei ótimo. Então tá bom. Ainda bem que não é Dercy Gonçalves, estou falando aqui. No caso desse, então, era você, tá? Não, você que é loira. Não, minha filha, eu cozinho, você apresenta, não tem nada a ver com isso. Moema, minha linda. Que delícia te ter aqui, porque o povo de casa racha o bico de rir Ai, também, que igual eu. bom, que bom. Me fala uma coisa, macarrão de vegetais, tá? Eu já ouvi falar de macarrão de abobrinha, já fiz em casa, já ensinei o Exato, pessoal de macarrão de casa. abobrinha tá aqui. Aí Mas eu quais vi, outras? exato, eu vi uma opção diferente. Um dia eu fui numa loja de produtos naturais e vi isso daqui, ó. Um macarrão de feijão preto. Aí eu falei, eu vou experimentar. Que é esse aqui? Exatamente, ele é 100% vegano, não utiliza ovo, não tem farinha, não tem glúten, E esse tá? daqui é o É quê? o feijão azuki. Ah, Então, então feijão esse é preto. macarrão de feijão preto, esse é macarrão de feijão Exato, azul. exato, exato. Tá. Rico em fibras, rico em ferro, né? E daí eu falei, bom, eu vou juntar. Vou fazer um macarrão colorido aqui, né? Vou colocar a abobrinha, a cenoura. Aí aqui também tem o branquinho, que é o palmito, o pupunha. E às vezes já acha para comprar, já cortado no macarrão, assim, Às né? vezes a gente Tipo um acha espaguetinho. isso, a gente acha tanto a cenoura quanto A a abobrinha, abobrinha. quanto o palmito, a gente acha tudo cortado, Já tá? acha cortado. Mas se você quiser também dá para cortar em casa com o ralador, né? Ó, é trouxa. Ah lá. Gente, ralador que toda dona de casa tem em Olha, o casa, presta meu tá até atenção. manchado, ó, de tanto que eu uso a cenoura ela solta a tinta, né? E ele até tá, ó, manchadinho aqui, ó. Tá, ó. Aqui, ó, é a da lasanha, ó, da lasanha. Ai, quando você faz lasanha de berinjela, Exato, lasanha de abobrinha, exato. E aqui o faz o macarrãozinho macarrão, aí. Fechou. certo? Todo Certo. mundo tem esse ralador aí em casa, E tranquilo. aí, é assim, o molho do macarrão, ele vai de acordo com o gosto de Tá. quem vai comer, né? Ok. Hoje a gente vai dar uma opção aqui, que ele é totalmente vegano e que é de proteína de soja, certo? E eu trouxe também com carne, e no final a gente tem, né, O quê? uma pegadinha. Uma pegadinha? Uma pegadinha. Como assim uma Ah, pegadinha? não vou pegar em você, não. Olha que eu não vou trovejar daí hoje. Vai, vai sim, vai sim, vai Se é sim. pegadinha, se eu não gostar da pegadinha, gente, Vai eu não sim, trovejo. não, vai sim, vai sim, vai sim. Então, deixa eu só explicar uma coisa. Eu trouxe o um macarrão já, ele cozido, Tá. esse daqui do. Cozinha como esse macarrão? Igual macarrão normal? Igualmente o macarrão normal. Água Tá. fervendo, de 6 a 8 minutos, depende daí do gosto. Quer mais al dente, 6 minutos, quer mais cozidinho, 8 minutos, Tá tá? bom. A cenoura passei na água fervendo, só passei, tirei. Só deu um sustinho. Sustinho. E o palmito também. O Tá. único que não é a abobrinha, porque ele cozinha muito rápido. Então vai cozinhar ali na panela mesmo, na abobrinha. Exatamente. Vamos ver aqui se tá ligadinho, tá Então ligadinho. a única coisa que é crua é a A abobrinha. abobrinha. Tati, o E que você tá rindo? A Tati tá rachando o bico de rir aqui no meu da ponto. Palmeirinha, né? É da Palmeirinha que você tá rindo? Ou é da Dercy? Da Dercy. É o trovão que ela tá rindo. Ah, tá. Não, mas calma que já vai trovejar, Já já. já troveja, gente. Daí a gente vai dar uma salteada aqui no azeite, tá? E um pouquinho de manteiga. A gente vai colocar um pouquinho de manteiga e um Você põe pouquinho de. azeite e manteiga? É. Fica de saborzinho, É saborzinho, né? saborzinho. Saborzinho vai dar. Saborzinho. Aí não entra colher, né? Não entra colher ali no pote, né, gente? Eu Aqui, ó. gosto do improviso, sabe? Aqui, O ao ó. vivo é bom por isso, É ó. bom por isso.
que a gente passa essas vergonhas, entendeu? É bom por isso. Aí uma colherinha aqui, ó, generosa da manteiguinha ghee, né? Tá. É manteiguinha ghee. Que é aquela que é mais carinha, que né? É aquela que é um pouquinho mais carinha, sabe? Mas ela é mais saudável também. Ó, os meninos aqui do estúdio, gente, estavam torcendo o nariz aqui pra esse macarrão. Ah, mas isso aí não é substância, não sei o quê. Daí a Moema falou assim, mas isso aqui é uma delícia. Ai, que... Ai, que... Ai, que... É mineira, gente. Ela é mineirinha, dava... Ai, que... Ai, isso aqui, ó. Ai, isso aqui, ó. É que delícia! É que assim, as pessoas têm que tirar o hábito. O macarrão da massa do farinha de trigo é gostoso? É maravilhoso. É uma delícia, é verdade. Mas se você quer emagrecer, se você quer manter um peso, você precisa tirar os hábitos anteriores. Senão você vai trocar 6 por meia dúzia. Com certeza. Não adianta. Mas um domingão às vezes pode, tá? Né? Aquele macarrãozinho. Pode, daí pode. Ó, daí a gente vai dar uma salteada nele aqui, ó. Ele fica muito bonito, fica, né? Fica lindo, colorido. Olha, colorido. Eu acho impossível as crianças não gostarem disso daqui, olha. Às vezes aquela criança que não gosta, ah, eu não como cenoura, ah, eu não como abobrinha, vai sabe? Comer. Escuta, aqui você coloca algum tempero também ou não? Só a manteiga e o azeite? Só a manteiga e o azeite, por quê? Porque o nosso molho já tem... Todos os temperos. Todos os temperos. Tá bom. Tá? Assim, às vezes você, na hora que estiver pronto, você acerta um pouquinho no sal. Tá bom. Né? Ver se tá tudo ok aqui. Damos aquela refogada. Outra coisa bem interessante aqui, ó. Depois que você ralou... As verduras, principalmente a abobrinha, ela solta muita água. E faz o que daí? Seca, com um papelzinho, seca. Ah, gente, é meio trabalhosinho, né? Mas vale a pena porque... Eu sequei, porque eu já fiz outras vezes que juntou aquela água. Entendi. Sabe, depois do molho, juntou aquela água... Cera, agora você tá ligado. Junta aquela água e fica feio, né? É, e aquele macarrão sem aguado, sem graça, não dá. Daí fica feio, tá? Aqui, ó, ele vai dar um susto só pra aquecer e pra dar aquele brilho. E pra cozinhar aqui a abobrinha aqui, lembrando que ela tá crua. Tá, então vamos fazer o seguinte? Enquanto ele dá esse susto aí, eu vou chamar o intervalo. Okay. Ó, ou você vai fazer a pegadinha agora? Não, pegadinha é só pronto, só no pronto. É só no pronto, tá. Isso, isso. Então a gente vai pro intervalo rapidinho, já já eu volto. Com essa receita toda pronta aqui, tá? O bar é covardinho que você tá fazendo. Olha aqui, gente. Tá pronto já. Presta atenção. No tempo do intervalo, né, Fernanda? Três minutinhos praticamente. Isso. Já ficou pronto já. Já refogou. E agora... Agora a gente só coloca no prato e jogamos o molho por cima. E por que eu tenho dois pratos aqui? Essa é a pegadinha? Essa é a pegadinha. Porque eu não achei pegadinha, eu adorei, gente. Ai, eu comi dois. Amei. Você vai experimentar um e outro e você vai me dizer quem é de carne moída e quem é de proteína de soja. Porque as pessoas têm um preconceito muito grande com a proteína de soja. Tá, vamos lá então. Primeirinho, gente, olha que gracinha de prato, que tudo que ela fez. Ela até colocou um manjericãozinho aqui pra decorar. Ai, meu Deus, vai vir muito. Pera lá. Gente, peraí. Olha aqui. Prepara o trovão aí, hein, gente. Agora, não é o para tudo hoje, hein. Hoje é o trovão. Hoje é o trovão. Ninguém fala que não é macarrão isso aqui. Mas é. Maravilhoso. Agora, esse. Pronto. Tiramos esse. Vamos lá. Prepara o trovão aí. Prepara. Ué, tem muito lugar. Como é que pode ficar assim? Quem que é de quem agora? Quem que você comeu? Primeiro solta o trovão! Tá trovejando! Trovejou, Fernanda? Bom demais! Ai, que delícia! Mas vou falar uma coisa. Ah. Pra mim os dois têm o mesmo gosto.
Ó, mas Chile. Agora olhando bem. Olhando, isso. Essa carne tá um pouquinho mais clara. Exato. Clarinha do que essa. Então, essa deve ser a de soja. Aham. Mas é só porque você procurou. Não, você, mas o gosto comigo? É... Gente, o gosto é idêntico. Igual. Dá um beijo, eu amei. Ai, que delícia. Sigam ela, tá? Sigam a Moema, gente, no Instagram. Ela arrasa. Obrigada mais uma vez, viu, meu amor? Eu que agradeço, querida. Eu que agradeço muito. Obrigadão.